Olá, bem-vindos. Se inscreve aí nas letrinhas vermelhas. Compartilha, fica com nós. Amigos em defesa de Padre Robson, vocês já perceberam que eu não venho no canal encher linguiça, como dizemos aqui no Sul. Eu venho sim, se eu tiver algo pertinente para refletir com vocês. Quero muito trazer a notícia da vitória definitiva de Padre Robson lá na Justiça. Quero muito trazer para todos nós o retorno, o dia que Padre Robson retorna à sua evangelização. Enquanto isso, temos a nossa fé. Temos a nossa fé no Pai Eterno, que está cuidando de tudo. Temos confiança em Padre Robson, que já provou sua inocência outras vezes e vai provar novamente, porque não existe como alguém provar calúnias. Não existe como alguém provar o que não aconteceu. Então, quando tivermos aí assuntos relacionados ao Padre Robson ou à nossa FIP, nossa TV Pai Eterno ou à obra da Nova Basílica, nós vamos trazer algo para refletir. Quando não temos, podemos ter nossas orações, nossos encontros, seja poesia, seja nossas orações, seja refletir sobre algo. Hoje eu gostaria de ler com vocês, acompanhar uma passagem da Bíblia. Esta é, o Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. E fica no capítulo 5, versículos 14 e 16. E fala assim: eu tô com a Bíblia aqui, tá, gente? A força do testemunho. Vocês são sal da terra. Ora, se o sal perde o gosto, com que poderemos salgá-lo? Não serve para mais nada. Serve só para ser jogado fora e pisado pelos homens. Vocês são a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada para colocá-la debaixo de uma vasilha. E sim, para colocá-la no candeeiro, onde ela brilha para todos os que estão em casa. Assim também, que a luz de vocês brilhe diante dos homens, para que eles vejam as boas obras que vocês fazem e louvem ao Pai de vocês que está no céu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, é inevitável não relacionar essa passagem à lâmpada chamada Padre Robson de Oliveira. Nosso Padre Robson, que nos iluminava tanto. Nosso Padre Robson, a lâmpada que estava no candeeiro, iluminando a todos nós. E realizou muitas obras boas e sempre louvando ao Pai que está no céu. Nosso Padre Robson é a luz do mundo, uma das luzes. Aí, essa passagem também me faz lembrar de alguns aí que arquitetaram todas essas calúnias contra Padre Robson e de alguns que reprisam essas calúnias. Eu considero que essas pessoas, esses hipócritas, eles perderam o poder de temperar. Eles já não são sal. Eles já são inúteis.
não servem, são desnecessários como as moscas que pisamos em cima. Nosso Padre Robson é a lâmpada que não pode ficar escondida sobre uma vasilha. Precisa estar no alto para iluminar, para fazer boas obras e louvar sempre ao Pai que está no céu. Eu fico lembrando aí de algumas histórias da nossa igreja. Lembro de algumas tantas das maravilhas. Vou citar uma, que em um tempo muito difícil, nossa igreja ajudou a salvar muitos judeus que seriam exterminados por Hitler. Mas também vou lembrar de alguns erros da nossa igreja. Vou citar um, que foi o erro cometido contra Padre Pio. Na época, também tentaram calar Padre Pio. Tentaram esconder sua luz. Assim como estão fazendo hoje com Padre Robson. Na época também pediram que Padre Pio celebrasse as missas, confessasse, impediram ele de estar com os fiéis. Esconderam sua luz, sua lâmpada, por inveja do seu brilho, porque o povo já o chamava de santo, e ele é. Se incomodaram com a sua luz, assim como hoje alguns Judas dentro da igreja se incomodam com a luz, com o brilho de Padre Robson e tentam esconder mais um sacerdote iluminado por Deus, amado pelos fiéis e inocente de todas as calúnias criadas contra ele. Mas hoje estamos num tempo da internet, das redes sociais. Nós, devotos, fiéis, nós nos encontramos, nós nos conhecemos, nos fortalecemos e não seremos submissos a mais uma injustiça. Não aceitaremos que calem, que escondam a luz de Padre Robson. Queremos o nosso evangelizador de volta na missão que o Pai Eterno deu a ele. Queremos justiça, o certo, o correto, uma igreja limpa, onde ninguém vai se apossar a força de uma instituição criada e trabalhada por esse sacerdote. Não vamos aceitar que outros estejam à frente de projetos que Padre Robson foi iluminado. A missão foi dada a Padre Robson. Queremos a nossa lâmpada, um belo candeeiro lá no alto, iluminando como sempre fez. Queremos nosso evangelizador de volta. Tenho certeza que assim que passar essa pandemia, o mundo vai conhecer nossa presença. Padre Robson estará de volta com nós, porque nós somos reais, assim como a história de Padre Robson. Porque nós somos milhões, embora alguns tentam ignorar isso. Fiquem com Deus. Continuem se guiando pela palavra do Senhor. Tenhamos fé. Até o próximo vídeo.